Boa tarde a todos, galera. Meu nome é Daniel. Hoje eu vou tirar uma dúvida que estavam me perguntando, que muitos me perguntam, na verdade, né? Como fazer um check disk no HD, no Windows 7, né? Verificar se o HD tem erros no HD e como tentar recuperá-los. Bom, simples. Eu vou fazer aqui na máquina virtual, certo? Tô aqui com o Windows 7 e não percebo que ele é falso, porque não... é só para testar mesmo. Bom, vamos no menu iniciar. Após o menu iniciar, vamos em computador. Assim que entrar na tela do computador, você vai clicar com o botão direito em cima do, aqui na unidade de colocar o C, no caso no seu HD. Botão direito, propriedades. Em propriedades, perceba que ele fala espaço livre, espaço usado, ele fala todas as informações do seu HD. Bom, isso não nos importa agora. Vamos em segurança. Não, segurança não, ferramentas. Chegando em ferramentas, aqui vai ter as opções verificação de erros, de experimentação e backup. A opção que nos importa agora é a verificação de erros. Aqui, ó. Essa opção verificará se há erros na unidade, no caso, no HD. Vamos clicar aqui, verificar agora. No caso, ele abriu essa janela para mim porque eu estou em um domínio. Vamos colocar aqui a senha do administrador. Aqui, isso. Após colocar a senha, no caso você seja administrador, vai direto para essa tela. Como estou no domínio, ele aparece pedir a senha do administrador. Bom, nessa tela tem as opções: corrigir erros do sistema de arquivos automaticamente, procurar setores defeituosos e tentar recuperá-los. Aqui, bom, por padrão ele marca só a primeira. Eu costumo marcar sempre a primeira e a segunda. Certo? Aí, só clicar em iniciar, aí ele vai dar essa mensagem. O Windows não pode verificar o disco enquanto ele está em uso. Existe verificar se há erros no disco original para fazer isso que o Windows, no caso, o computador iniciar? Sim, aí você vai clicar aqui em agendar a verificação de disco. Você vai agendar a verificação de disco. Pronto, vai clicar em OK. Aqui vou fechar e vamos reiniciar a máquina. Só aguardar, assim que ele reiniciar, ele já vai entrar na tela fazendo a checagem de todo o disco. Vai tentar procurar os erros, né? Lembra que a gente marcou, e tentar recuperá-los se tiver esses erros. Vamos aguardar a máquina reiniciar. Vai demorar um pouquinho, porque como eu estou com o Windows Server aqui. Aqui você não clica em nada, caso não aguardar. Ele já devia ter iniciado o check disco, vamos aguardar. Aqui ó, verificar o sistema de arquivos em C. O tipo de sistema de arquivos é NTFS. Aqui ele já começa lá, uma verificação do disco agendada. Para ignorar essa verificação, se quiser ignorar, você só pega qualquer tecla. Pronto, o CHDSK, no caso check disk, né, vai começar. Aí tem lá, estágio de 1 a 5. Isso demora em torno de 30 a 40 minutos, dependendo da sua CPU. Bom, essa foi a dica que eu quis passar para vocês. Espero ter ajudado. Com certeza, se tiver algum erro no HD, algum problema de inicialização que o Windows inicia e logo já reinicia, esse fazendo check disk ele vai conseguir recuperar. Vou parar o meu aqui porque vai demorar muito. Espero ter ajudado, galera. Falou.